Seja muito bem-vindo aqui a mais um simulado comentado. Você que está em preparação para o seu exame de certificação, minha professora Antônio Walter aqui para falar sobre previdência. Nós temos aí uma playlist de previdência, então aproveite a cada questão, porque esse tema está caindo bastante, tanto nas provas oficiais para a certificação CPA10 quanto para a CPA20. Então você precisa estar aí 100% convicto de tudo o que é cobrado, de todos os detalhezinhos de previdência. Então vamos lá, questão, vamos comentar essa questão aqui do simulado 549 é o número da questão. Um cliente administrador, 48 anos de idade, assalariado, faz declaração de ajuste anual e sabe que vai se aposentar em no máximo 12 anos. Ele quer se preparar financeiramente para esse momento e por isso decide distribuir 26% dos seus rendimentos brutos para esse fim. O que você recomendaria para ele? Bom, vamos lá. Já deixei até indicado aqui a questão, a resposta correta. Mas vamos entender o porquê não as demais e sim a letra A. Vamos começar de baixo para cima. Por que não a letra D, né? Colocar 100% dos recursos em um VGBL. Bom, aqui a questão ela não deixou explícita para a gente que ele faz a declaração da forma completa. Então a questão acabou suprimindo essa informação. Então a gente vai entender como que se ele fizesse, porque veio ali falando que ele faz a declaração de imposto de renda. Se no seu exame cair algo do tipo, entenda que se não falar que é completa ou simplificada, vamos partir do pressuposto de que é completa. Fechado? Porque aqui ele está querendo testar se a gente sabe sobre os ganhos na declaração de imposto de renda, né? O incentivo fiscal dos 12% aí. Então vamos lá. Se ele colocasse 100% no VGBL, ele obviamente não teria como aproveitar esse incentivo fiscal, né? Dessa dedução de 12% na declaração de imposto de renda, nos rendimentos tributáveis dele. Então, lógico que essa não seria a nossa opção. Essa é a mais fácil de se desta de estar descartar. A letra C já começa a deixar a gente um pouco assim, né? Um pouco balançado. E aí? 100% dos recursos em PGBL. Aqui eu chamo a sua atenção. Se o limite de 12% que ele tem para aproveitar o ganho fiscal, né? Se eu colocar os 26% que está indicando aqui na questão, ele não vai conseguir utilizar o máximo do potencial. Então quer dizer que parte dos investimentos que ele fizer, né, se fosse essa a sua indicação para o cliente, ele estaria pagando uma quantidade de imposto, né, uma carga tributária nesse investimento, sobre os rendimentos desse investimento, acima do necessário. Então ele estaria desembolsando muito e não tendo vantagem extra nenhuma. Então a C não é, porque, poxa, é 12% o limite, fechado? Então entenda que o nosso papel aqui é de consultor. Então a gente tem que indicar a melhor opção para o cliente. A C então não é. A B, olha lá que interessante. 50% dos recursos em PGBL, ó, legal, tabela regressiva, show. Aqui eu chamo sua atenção porque muitas vezes, por detalhes, o candidato acaba caindo em questões dessa. Aí ele joga você a outra parte, o restante, os outros 50%, num VGBL tabela progressiva. Olha só. É um detalhe de uma palavra que muda da questão correta para essa, que é a última palavra da frase. Então, chama atenção para quando você estiver no exame oficial, ler atentamente até o final, né? Porque a gente descredencia a letra B por conta do progressivo. Já indicou ali na questão 12 anos ele tem de previsão para sua aposentadoria. Então, se a gente olha as tabelas, tanto a progressiva quanto a regressiva, se eu tenho 10 anos para aproveitar aí a menor alíquota possível na regressiva, obviamente essa é a melhor opção, tanto no PG quanto no VG. Então, a B, obviamente não é, e só por conta da última palavra. E aí a gente vai para A, que é a resposta correta. Lógico que aqui, nessa questão, não está indicando perfeitamente os percentuais, e isso é uma coisa que você também vai ficar atento. Nesse caso aqui, a gente está trabalhando com meio a meio, né? E na prova pode acontecer a mesma coisa. Foque aqui nessa questão da distribuição em dois tipos de plano, né? E na questão tributária.
Então, olha lá, 50% em PGBL, porque parte desse recurso ele vai aproveitar lá na dedução que ele vai ter no ajuste fiscal que ele tem na declaração de imposto de renda, e entenda que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Uma coisa são os rendimentos que ele paga no resgate da aplicação ou quando ele faz isso virar renda para ele, quando faz o plano de previdência virar renda. A outra coisa é o ajuste anual na declaração de imposto de renda. Então, entenda que são duas coisas diferentes. O PGBL, então, ele vai ter esse ganho dos 12% que ele vai poder abater lá no ajuste anual. E a outra parte, já que ele não teria como ter um ganho financeiro com dedução de imposto, com redução da carga tributária, olha lá, ó, a gente vai indicar para ele jogar a outra parte num VGBL, só que os dois na alíquota regressiva. Por que o regressivo? Porque ele fala ali que ele tem 12 anos previsto para se aposentar. Então, isso indica para a gente que a tabela regressiva, nesse caso, é a melhor indicação para esse cliente. Lembre-se, então, que nós temos duas questões que essa pergunta aqui está nos cobrando. Primeiro, é para saber se a gente entende sobre o incentivo fiscal do plano PGBL. E se a gente entende também sobre essa possibilidade da distribuição, parte num plano, parte no outro. E a segunda questão é o regime de tributação, se eu conheço bem as tabelas, se eu sei que quando a gente utiliza a tabela regressiva com um prazo mais longo de investimento, eu tenho uma redução aí bacana do que eu vou pagar de imposto nessa aplicação. Olha que show, né? Essa questão cai bastante, esse tipo de questão, e eu preferi tratar ela aqui já no início dessa playlist para você ficar ligado, aí, porque é isso, esse tipo de situação que vai te encontrar no exame. Lembre-se que a Anbima hoje ela está te inserindo no mundo do investimento, no mundo que você vai viver. Então essas questões de interpretação vão aparecer bastante no seu exame. E é bem legal que você compreenda tudo, porque é com base nisso que você vai ser cobrado, Fechado? Então vamos seguir aqui nessa playlist. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, porque tem muita coisa boa ainda para você estudar aqui com o professor Antônio Walter na Escola de Preparação CPA agora. Fechado? Bora lá então para o nosso próximo simulado comentado. Até já!